O Andy. O Andy com 288 clone. Porrada de clone. Ai. Vou aqui, eu acho. Não tem nada pra me fazer assim. Que é de manhã, esse aqui de noite. Agora é de tarde. Agora que horário que é? Tarde. Vou aqui então. Tem que pegar os dois que estão junto lá, a Fia e o Charles. Pegar eles junto. Já infundi a finta, então agora eu tenho a finta para mim para sempre. Aquela arma de prego também me infundiu. Todo esse poder nas suas mãos, já tá se sentindo quente ou ainda não? Não é bem a palavra. É? Explica. É estranho, mas familiar também. Meio eletrizante. Eletrizante é todo esse lugar, Colt. A ideia é essa. Então por que eu queria tanto ir embora? Sei lá. Suas motivações no meio do tiroteio. Não foi ninguém. Mentiroso profissional. Raio aqui.
Cadê? E você, Juliana? Tchau, Juliana. Trancou na parede aí, Juliana. Não deu muito bom pra ti, não. Eu já tenho. Não, já tô bem. Não seja guloso, Colt. O Wendy tem 278 Wendy ali. Mas o quê?
Matou, gente. Eu já tô bem demais. Que é minha, né? Fica travando. É a última. É a última, será? Tô de boa. Caralho, cadê outros Wendy? Tá bom. Adivinha, eu nem sabia por onde começar. É um experimento importante. Quantas vezes eu já te falei, na real? Não me falou. Hã? Tchau, Wendy. Aí, mas você morreu! Tá bom.
Já tô de munição cheia. Tem que fazer aqui. Controle de contenção. Qual é o código? Pode acessar os controles de proteção da Wendy num código dentro do laboratório de segurança dela para... Wendy, sobre o experimento de brecha. De Evan sobre variação. O lugar dos códigos de segurança pode ser diferente do da sua linha temporal. Os meus estão na seção inferior do anexo laboratorial. Quatro, três, meia, dois. Quatro, três, meia. Como é que eu entro nesse laboratório? Como entrar neste laboratório? Bem, porque eu preciso daquele...
alguma coisa lá de baixo? Vai abrir essas portas? Entendi o que eu tinha que fazer, então. Fiquei meio confuso. Só tinha o Andy pra matar aqui. Mais nada pra me fazer. Aqui é a máquina de fusão, né, que faz lá pra frente o processo de fusão. Nem vi. Bom, Matheus. Matheus Granada. Matheus Granada. Matei a Juliana, matei o Andy. Matei quatro já. Vou contar, né? Outro mato. Thank you.
Tô vendo uma... Pum! Tomou. Cadê minha saída, cara? Já era, não tem mais o que fazer aqui. Consegui pegar o código. Um monte de berlock e arma. Esse é um berlockzinho legal aqui. Bora à noite. Tem que iniciar ainda. Beleza. 41.000 placas. Tem duas de finta. Você pode manter. É meio bosta assim, na verdade. A Bíblia tinha um bosta. Vou sacrificar esse aqui. Esse Nexon é muito bosta. Thank you.
Fechou. Fechou a noite. A noite tem update no complexo. Na Baía do Call. Vamos ver. Vistas. O Egoísta está alucinando querendo crédito. Muito tarde, né? A Wendy já tá morta. De tarde. Esses visionários. O que eu tenho de visionários aqui? A noite... O Alex, mas esse aqui eu não sei onde ele tá, na verdade. Deixa eu vou aqui no Egor. E o Pidan.